Fantasy Beach, baby. Fantasy Beach, big. Everything you want. Aí, rapaziada, chegamos aqui em Venice. Tá verão, mas tá um pouquinho geladinho. O ar assim tá gostosinho, mano. Tá perfeito pra dar um rolê. Tá esperando ventando muito. Mas começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. Hoje, sessão de Venice. Partiu. Todo mundo aí tá ajeitando as malas, coisas pra ir pra praia. E vamos lá andar em Venice. We'll be right back.
galera da Skate Nation, bem-vindos a Venice Beach. Nós estamos aqui no Skate Park do Venice e é um dos skate parks mais antigos que tem aqui na Califa. Vocês podem ver aqui pelos voos, assim, old schools. E aqui é muita vibe, galera, todo mundo andando. Mesmo galera que não é skate, que leva o skate mesmo a sério, mas vem aqui, curte a vibe. Pessoal, todo mundo aqui em volta, sempre passando aquela energia boa pra andar. Por isso, se vocês quiserem me andar, não se esqueça, a próxima vez vem com a gente, vem com a Skate Nation e vamos realizar teu sonho. Valeu! A pista é bem divertida, tem vários tipos de obstáculos, como tem o bowl, tem o street. Então, para todo tipo de skate, a pista é skateável. É, eu tô muito feliz de estar aqui, obrigado Skate Nation, obrigado Túlio, obrigado Leandro. E é isso. Se não tem, se você tiver a oportunidade de colar, vem com nós que é só vibe boa. Então é isso, finalizando a sessão aqui em Venice Beach, lugar clássico. E agora partiu Santa Mônica. Claro que antes nós vamos almoçar porque saco vazio não para em pé. Valeu! Nama, filho! Cala aí, vamos fazer esse bagulho. Esse aqui, como se diz? É isso aí, rapaziada, andamos aqui em Venice Beach, sessãozinha foi da hora, rendeu várias tricks, curti bastante, não andei, só fiquei filmando. E é isso, mano, Skate Nation tem que sempre estar passando aqui em Venice Beach, porque, mano, é a pista clássica do skate, uma das primeiras pistas dos Estados Unidos aqui na Califórnia. Então muito da hora estar aqui novamente, depois de 2 anos aí de pandemia, a gente não pôde estar colando aqui antes. E agora sim, a viagem pós-pandemia, Skate Nation, Califórnia, verão 2022, da hora demais. E segue o dia aí que vai ter muita coisa ainda. A gente agora vai comer e vamos aí pro Curtin House fazer um rolê lá em Santa Mônica. Partiu!